Ó, bebida morna. Tudo é hoje, nós estamos em festa. regatanews.com.br está em festa hoje. Exatamente no dia, primeiro dia, o segundo dia de março, a Regata News hoje chega a 15 mil seguidores. 15 mil pessoas estão seguindo nesse momento regatanews.com.br. E quem sempre ganha é quem investe no Regata News. E nesse mês agora de março nós lançamos, em comemoração a esses 15 mil seguidores, lançamos uma campanha especial. Essa semana que anunciar no regatanews.com.br vai ganhar um anúncio. O anúncio dessa semana custa R$200. Imagina só, você vai estar anunciando em um site que tem 15 mil seguidores, uma média de 10 a 15 a 20 mil visualizações por dia, e ainda mais é compartilhado nas redes sociais como LinkedIn, Facebook, Twitter, Instagram, e mais também lá no YouTube também. Então agora estou gravando agora essa chamada, convidando você a anunciar no regatanews.com.br. Ainda mais no momento em que a mídia digital, em que o mundo digital está sobrepondo ao material impresso. Em suma, aquele vídeo que o Gutenberg criou lá na Alemanha, agora está sendo modernizado. Estamos saindo um pouquinho da era do papel e entrando na era digital. E regatanews.com.br, juntamente com o mercadonoticias.com.br, hoje estamos na era digital. Hoje a editora, a PBC, é uma editora digital, publica além dos 8 sites, mais revistas também. Mas hoje, especificamente, hoje de março, março que é meu aniversário, né? Já comecei bem no mês de março, dando presentes. O meu primeiro presente foi hoje, quando entrei no site, vi que nós chegamos a 15 mil seguidores. Olha, para quem faz jornalismo, para quem trabalha sobre esse tipo de notícia, chegar a 15 mil pessoas que diariamente curtem o nosso site é um tremendo sucesso. É motivo de festa. É motivo de dizer assim, não estamos sozinhos nesse encontro digital mundial. Estamos com 15 mil seguidores. Aliado a isso também, nós temos mais um pessoal que curte o LinkedIn, o Twitter, o Instagram, que também no final contribui para nós chegarmos hoje, exatamente no dia 2 de março, o mês que eu faço aniversário, nós estamos chegando a 15 mil seguidores. Claro que é uma jornada longa, começamos esse projeto digital há 3 anos. 3 anos, você está com o regatanews.com.br, focado mais em economia. Depois, puxamos mais para a aeronáutica e diversificamos o site, que hoje tem turismo, tem hotelaria, gastronomia, tem mais mercado, tem notícias, tem regatas, tem iates, tem veleiros, tem mais modas, tem mais colunistas, o que mais? Em suma, o portal regatanews.com.br é um shopping de notícias. E hoje, no dia 12 de março, no mês do aniversário, nós estamos comemorando, chegamos a 15 mil seguidores. Para alguns que veem aí o pessoal hoje com 30, 40 milhões ou 30 milhões de seguidores, mas é um outro segmento, é um outro grupo. Agora, em jornalismo, chegar a 15 mil seguidores, olha, não é para qualquer veículo, não. Graças a Deus, é que a regatanews.com.br, hoje, no dia 12 de março, está comemorando, está chegando a 15 mil seguidores. Regata News diariamente é visualizado por leitores do Brasil, fora do Brasil, principalmente aqui na Espanha, França, Itália, Estados Unidos, Portugal, Alemanha e também lá na Suécia. E aqui no Brasil, como a maioria dos estados, curte também regatanews.com.br. E segundo as boas línguas, né? O portal regatanews.com.br é um dos principais sites náuticos do Brasil. Por exemplo, nasceu aqui em Itajaí, que é a parada brasileira da Offshore Race, que vai também em Itajaí, que tem um grupo de empreendedores que agora escreveram um barco na próxima edição da Offshore Race. Pois é, daqui em Itajaí também nasceu. Não exatamente em Itajaí, na verdade. Na verdade, regatanews.com.br, ou regatanews, não regatanews, surgiu na Espanha, quando nós estávamos cobrindo lá a largada da Offshore Race, mas aí até então era um jornal impresso. E depois, como vimos que a coisa estava muito dinâmica e crescente, vimos que assim, que globalizar era o negócio. Não adianta somente nós divulgarmos aqui na esquina, no barzinho, ou lá no campo, ou somente lá nos iates. Nós sentimos que tinha que trazer mais pujança para os negócios, e hoje
Regata News está em todos os cantos recantos do país, em barzinhos, em cantinhos, em mercados, supermercados, iates e tudo mais. Pois é, estamos felizes. Estamos chegando hoje a 15 mil seguidores. Mas só que para chegar a esses 15 mil seguidores, é muita persistência, é muita garra, muito planejamento, muita estratégia. E agora nós precisamos de uma estratégia, lançamos uma estratégia hoje, para você investir R$200 por semana aqui no regatanews.com.br. E essa promoção de R$200 também é estendida para o mercado de notícias.com.br. Em suma, nós estamos felizes porque estamos atingindo já 15 mil seguidores. E fica mais feliz em receber o teu telefonema, o teu contato, o teu e-mail, ver novos custos nossos para você anunciar conosco. E especificamente essa semana, os anúncios que vão entre as matérias, entre os textos das matérias, com o teu custo de R$200. É um preço promocional porque é comemorativo aos 15 mil seguidores que hoje chegam ao regatanews.com.br. Pois é, você é nosso convidado. Venha anunciar aqui no regatanews.com.br esta semana, com R$200. Venha ser seguidor também do regatanews.com.br. Gente, chegar a 15 mil pessoas que nos seguem diariamente. Mas outro dia, o pessoal de uma outra emissora, de uma emissora de televisão, é comemorando que eles têm 2 milhões de visualizações, 200 milhões de visualizações por mês. Mandarias tem na rádio, eles têm jornal, eles têm televisão, eles têm jornal impresso. Ou seja, tem todo um know-how em volta do site, chega essa pujança. Enquanto que nós daqui do regatanews.com.br, nós somos somente portal. É um portal de notícia náutica. Aqui nós veiculamos o material do Yacht Club da Santa Catarina, veiculamos o material da Segunda Velha de Gabela, do WD Globe, da America's Cup, da Bela Ocean Race e daí por diante. E fora aí os nossos colunistas também, né? O Alan Sérgio Furtado, o que mais? O Milton, o que mais? A Laura Porto, o que mais? O blog da Esterani, o que mais? O blog do repórter Luiz Pacheco, o blog do cantor gospel Caleb Pacheco. Mas a coluna da Nelci Seio, o que mais? Volto a ver também os artigos da Sônia de Fusco. Isso tudo está uma gama, atrai seguidores. E hoje, por isso que hoje é o dia 2 de março do ano de 2021, regatanews.com.br chega a 15 mil seguidores. Claro, quase são tudo, tem volta de parcerias. São mais de 200 agências que fornecem material para nós. Então é um monte, faz parte da nossa redação, é um monte de coisa em volta, que no final está aí, 15 mil seguidores. Quem sabe no ano que vem, em março de 2022, teremos 15 milhões de seguidores. Uau! 15 milhões de seguidores. Pois é, depende de cada um de vocês que estão curtindo esse momento desse vídeo, para conseguir nós, seguir o regatanews.com.br, seguir esse site que cada vez está buscando meio de se modernizar, se atualizar, e trazer cada vez mais notícias náuticas e também hotelaria, gastronomia, mas principalmente notícias náuticas para essa galera que gosta de curtir o regatanews.com.br. Obrigado a Deus por nós hoje chegarmos a 15 mil seguidores. Obrigado a você, anunciante, que tem apostado em nós, tem apostado nesse veículo chamado regatanews.com.br e também no Mercado Notícias também. Nas revistas e também na editora PBC, que é a editora que edita os sites, mas principalmente é acreditado que o regatanews.com.br pode dar visibilidade que você busca e procura. É isso que nós acreditamos. Acreditamos que você pode nos ajudar a chegar no ano que vem, em março de 2022, a 15 milhões de seguidores. Hoje estamos comemorando 15 mil. Recordo quando chegamos a mil. Uma festa. Hoje chegamos a mil com seguidores. Uma festa. Hoje estamos chegando a 15 vezes mais. A alegria que tivemos quando chegamos a 10 seguidores. Olha, à medida que o veículo vai avançando, nós também estamos sonhando mais. Hoje nós estamos festejando 15 mil seguidores. E o ano que vem,
ou está comemorando 15 milhões de seguidores? E 15 milhões de seguidores em jornalismo é diferente do pessoal que curte, que edita vídeo de celebridades, que edita vídeo de modas, que faz live de cantores. É outro mundo. Jornalismo é notícia, todo dia notícia para você. Daí parece que existe mais um processo seletivo em relação a isso, do, ao contrário de quando se fala no mundo de celebridades, de modas e outras linhas de comunicação. Mas nós estamos felizes. Para hoje, dia 2 de março de 2021, nós chegamos a 15 mil seguidores. 15 mil pessoas seguem regatanews.com.br. E hoje, no dia de hoje, lançamos essa campanha. Anuncia no Regata News por R$200. Essa matéria, o teu anúncio vai ficar entre as matérias. Vem a matéria, vem o texto das reportagens, o teu anúncio no meio. Ou seja, vai dar mais visibilidade ainda. Tá, então o quê? Ligue para nós. Fala aqui com a redação do Regata News, com o comercial do Regata News, e vê se nosso parceiro aqui nesse mês de campanha, aonde regatanews.com.br chega a 15 mil seguidores. Um abraço e até a próxima. Quem sabe quando eu voltar aqui, nós estaremos com 20 mil seguidores. Me lembro quando eu fiz essa convocação, quando nós estávamos no início do projeto. E hoje estamos chegando a 15 mil seguidores. Bah, é um compromisso, né? 15 mil seguidores, diariamente nós estamos atualizando o site, diariamente estamos buscando novidades, diariamente fazendo entrevistas, diariamente cobrindo regata aqui no Brasil, fora do Brasil, buscando coisas novas. E se auto-trafeira todo dia, matando um leão, porque tem custo, tem despesa, não tem um site, não tem uma programação boa de notícias. É por isso que vale a pena. Vale a pena persistir. Vale a pena sonhar. Vale a pena acreditar no teu potencial. Nós estamos feitos conosco. Não acreditando que vamos chegar lá. Hoje estamos a 15 mil seguidores. Obrigado a você, 15 mil seguidores, por estar conosco e apostando e acreditando que a boa visualização, a boa leitura, o bom conteúdo está aqui no regatanews.com.br. Obrigado, um abraço e parabéns a você! Parabéns a você, assinante! A você! Seguidor, 15 mil. Você acreditou em nós? Eu estou acreditando. Tem mais novidades por aí. Um abraço e até a próxima.